Fala galera, Tora Games vem na área, tudo bem com vocês, rapaziada? Estamos de volta aqui com mais um modo carreira com a equipe do Millwall. Vamos começar jogando as quartas de finais da Carabao Cup contra a equipe do Cardiff City. Queria pedir para vocês já irem deixando o like. Vamos tentar bater a meta dos 1.000 likes aqui nesse vídeo. Se você ainda não for inscrito, se inscreva, ative o sininho e também me siga nas redes sociais, beleza? Vamos pegar o Cardiff City então, quartas de final, lendário, 5 minutos, pancadas de chuva. Bora pro jogo! Quartas de finais aí, ó. O único time que já passou foi a equipe do Arsenal. O Arsenal já tá na semifinal. Vamos fazer nosso melhor aqui pra pegar essa vaga, hein? Carabao Cup dá uma grana legal ali. Pra gente poder fazer algumas contratações. Daqui um mês já abre a janela de transferências novamente. Vamos dar saída aí, Connor. Vamos em busca da vaga. Belo passe. Ó o Dias. Gol do Millwall! Recebeu um belo passe ali do Alphonso Davies e mandou o dele pra dentro, né? 1 a 0 aqui em cima do Cardiff. Por enquanto, começamos muito bem essa partida das quartas de final. Brahim Dias mandou a bola lá na área. Cabeceou o Davies, defesaça! Que defesa do goleiro! Olha o ataque do Cardiff com perigo, o cara entrou sozinho, galera! Tá impedido, tava achando estranho mesmo. O cara tava muito sozinho lá na frente. Tava muito sozinho, cara. Tá certo, tá bem impedido. Vamos lá, Millwall, vamos lá. Brahim Dias puxando aqui, ó. Passou pro Alphonso Davies, ajeitou pra Chaplin, matador, bateu! Defesaça! Fim do primeiro tempo, 1 a 0. Por enquanto estamos jogando bem, mas os caras fizeram um gol impedido ali, então dá para mostrar que os caras estão jogando bem. Vamos continuar nessa pegada no segundo tempo. Olha o contra-ataque do Cardiff. Nossa, meu Deus. Bateu na trave! Quase que o cara encobriu o Luca. Olha o Royleit aqui pela ponta. Fica aí, Romeu, não deixa cruzar não. Nossa, o passe do maluco aqui, galera, pelo amor de Deus! Vamos tentar achar um espaço aqui na zaga do Cardiff, que tá numa pressão absurda! Belo chute, Dias! 76 minutos, a galera tá bem cansada aqui, ó. O Dozier vai sair, vai entrar o Thompson. O Brahim Dias vai sair também, vai entrar o Tunnicliffe. E eu vou tirar o Jack Harrison e vou colocar o Nelson. Vamos lá, save, 85 minutos já. Bateu de fora da área, do lado da trave. Esse cara é perigoso. Ah, deu certo a tática. O time do Millwall passou para as semifinais da Carabao Cup. Uma marca aqui para nossa equipe. Uma marca aqui para a equipe do Millwall. Meu Deus do céu, não acredito nisso. Estou muito feliz, cara. Estou muito feliz. Tô preocupado com quem que a gente vai pegar agora, né? Tô preocupado com quem que a gente vai pegar ali nas semifinais. Melhor jogador em campo veio o Brahim Dias, o autor do nosso gol. Galera, tivemos uma contusão no treino. Shaun Hutchinson, o nosso capitão, deixou o campo com luxação no ombro. 5 semanas fora. Fala, chefe, quero jogar sempre, mas um descanso seria ótimo. Estou me sentindo esgotado. Beleza, Iter, vou dar um descanso pra você na próxima partida. Melhor jogador do mês foi anunciado. E adivinha quem é? Adivinha quem é? Se não é o matador Connor Chaplin. Ganhou o prêmio de melhor do mês, né? Merecido, tá jogando demais. Vamos jogar então contra a equipe do Sheffield United. Vamos tentar manter a nossa liderança. Estamos com 40 pontos lá isolados na liderança. Vamos jogar então em casa pra continuar brigando aí, cara. Mas tem muita gente cansada. Vamos ter que fazer umas alterações aqui, ó. O Harrison vai dar descansada, Nelson vai entrar. Vamos jogar então contra o chefe do lendário. 5 minutos, tempo fechado. Bora pro jogo! Please make some noise.
Milwaukee em primeiro com 40 pontos e o Sheffield é o 22º com apenas 17. Vamos lá, Milwaukee, vamos lá. Mais uma puta jogão que a gente teve na Carabao Cup e agora tem muita gente cansada, muita gente na reserva, muita gente ganhando primeira oportunidade aí. Vamos ver se a gente consegue fazer uma boa partida. Aí tá o mito, o Luca, que vem defendendo muito na nossa equipe. É uma pena que ele tem potencial apenas 73, cara, porque ele joga demais. Nossa, os caras vindo com perigo aqui, olha, sozinho na área, maluco! Cuidado, cuidado! Olha o Baldock vindo ali pela ponta direita, mandou lá na área, o cara sozinho de novo! Gol do Sheffield United! Esse Clark se posiciona bem pra caramba no ataque, mano. O cara é matador. De novo os caras vindo. Nossa, o cara sozinho ali na ponta, cruzou. Porra, de novo, mesmo lance, cara. O Luca ficou mais cabreiro do que eu nesse lance, acho. 2-0 já no primeiro tempo, gol do Duffy. Maluco, como faz falta os nossos jogadores titulares. Meu Deus do céu, como fazem falta. O Witter faz muita falta ali na lateral esquerda. Bom, galera, primeiro tempo aí encerrado, 2-0. Vocês estão vendo como fazem falta os nossos jogadores titulares. Já tem uns caras da categoria de base que eu promovi, mas eles ainda têm 15 anos, eles não podem jogar no time ainda profissional, tá bom? Por isso que eu não estou utilizando os caras da categoria de base por enquanto. Indiquem jogadores aqui pra gente trazer pra reserva, hein? Ele atirou bonito, passou ali no meio. Vamos lá, que eu acredito fazer um golzinho pelo menos, hein? Thompson bateu! Boa, Thompson! Pega essa bola, moleque! Pega essa bola, vocês são brigadores. Pega essa bola, vocês merecem. O Elliott deu um belo passe, Thompson cortou bonito, bateu, 2-1. Vamos lá, Millwall. Nelson toca a bola aqui na ponta, cortou bonito, mandou lá na área, Thompson. Thompson, o melhor jogador em campo. Vou ter que chamar a ajuda de alguns jogadores aí. Nossa, o Van Heusden tá cansado demais, cara, mas não tem zagueiro pra colocar aqui no lugar dele, mano. Vou ter que chamar a ajuda de alguns mitos aí, né? Vamos colocar aqui, ó. O Dozel no lugar do Tunnicliffe. E vamos também colocar o Connor Chaplin no lugar do Elliott. Vamos junto, vamos junto. Save toca a bola. Passou ali na frente pra Elliott. Bateu na mão do Blackman. Fim de jogo. Infelizmente não deu. Perdemos pro time do Sheffield, que jogou melhor. O time do Sheffield jogou melhor, realmente. Nossos jogadores estão muito cansados e o nosso banco de reserva ainda falta algumas peças. Como um zagueiro a mais sem ser o Jake Cooper e um lateral esquerdo reserva. O melhor jogador em campo foi da equipe deles, obviamente, né? Foi o Duffy que fez o segundo gol. Treinamento, coloquei dois moleques da categoria de base, o LeBlanc e também o Cook. O Harrison foi para 72, o LeBlanc foi para 53 e o Zidane foi para 69. A briga pela artilharia que esquentou, ó. O Vidra, o Diogo Jota e também o Chaplin estão todos com 11 gols. Tivemos uma semana de descanso, vamos pegar o Aston Villa, o Derby County já tá colando na gente ali, ó, diminuiu de 8 pontos de diferença para 5. Vamos pegar a equipe do Aston Villa, então, e vamos em busca de uma vitória. Agora a galera conseguiu descansar. Tivemos uma semana, tá todo mundo com o fôlego lá em cima. Todo mundo top, muito bem. Infelizmente, o Hutchinson não vai jogar novamente, pois ele pegou 5 semanas aí da lesão, né? Nossa, neve, mano. Eu não curto jogar na... Ixi, Maria. Vamos jogar contra o Aston Villa fora de casa. Neve fina. Vamos pro jogo. Olha o capitão aí, ó, o Terry, ex-jogador do Chelsea, agora tá no Aston Villa, né? Zagueirão do Aston Villa. Jogo difícil, vai ser aqui no Villa Park. Millwall, graças a Deus, conseguiu uma semana de descanso, porque os caras estavam muito cansados. Estamos vindo de uma derrota pro Sheffield United, vamos tentar recuperar aqui contra a equipe do Aston Villa. Quem vai dar a saída são eles. Bola rolando pro primeiro tempo. Aston Villa tá numa pressão, pelo amor de Deus, tem que ficar esperto. Cruzou, Luca de novo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, tira essa bola aí.
Olha a pressão do Aston Villa, o cara sozinho aqui, não deixa cruzar não. Boa! Você deu pênalti? Pelo amor de Deus! Foi a simulada mais falsa que eu já vi. O cara ficou parado assim, ó, ele encostou no Dias e caiu para trás. Nossa, meu Deus do céu. Para. Se liga nessa, ó, o Dias escorregou meia hora atrás, daí o cara... Ei, meu Deus, juizão. Pode vir apitar o brasileiro já, viu? Pode vir apitar o brasileiro. Vamos lá, Luca, moleque, pegador de pênalti. Bateu! Ah, essa não deu. Essa não deu, galera. 1-0. O cara que acabou de sair lesionado bateu o pênalti. Inclusive deu um carrinho pra comemorar. Bela lesão mesmo, hein? Oh, tá pronto pra escola de teatro já, Snodgrass. Bateu num canto, o Luca do outro. Não tinha nem como fazer alguma coisa. Brahim Dias mandou lá na área. Cabeceou, save-o por cima do gol. Vamos lá, Dozio. Puxa o contra-ataque. Mandou bonito aqui pra Jack Harrison. Invadiu a área. Bateu! Gol! Aston Villa me deixou irado, cara. Me deixou cabreiro. Aquele lance do Aston Villa com o cara simulou pênalti. Sacanagem. Agora vocês vão ter que engolir a ira do Millwall aqui, porque eu tô cabreiro, hein? Vamos lá, Jack Harrison já começou a virada. Belo gol no cantinho. 1-1, Millwall conseguiu já empatar no primeiro tempo. Chaplin já mandou ali na frente para Brahim Dias. Vai lá, Dias. Bateu, defesaça. Save, bateu. Millwall só na pressão. Tá acabando o primeiro. Pô, o juiz nem deixou a gente atacar, pô. Fim do primeiro tempo, dois amarelados aí, o Dias e o Witter. Vamos tentar melhorar aqui no segundo tempo, galera. Vamos tentar virar essa partida aí contra o Aston Villa, porque aquele gol lá foi sacanagem, hein? 12, eu passo aqui para Jack Harrison, camisa 10, aí invadindo a área. Cortou bonito, ajeitou lá no meio. Chaplin, bateu! Defesaça do goleiro! Galera, vou tirar o Dias, tô com medo que ele seja expulso aqui. Vou colocar o Tunnicliffe. Eu vou colocar também o Nelson no lugar do Harrison. Acho que por enquanto é só isso que eu vou fazer de substituição. O time tá jogando bem. Vamos lá, molecada. Passou lá na frente, bonito aqui pra Chaplin. Cara, não tá dando. Os caras estão inteiros aqui na zaga, irmão. Vamos, galera. Bom bate do Nelson. Vai lá, Dozio. Eu sei que você tá cansado, irmão. Bateu! Não, Dozio! Olha o Aston Villa. Provavelmente é o último ataque do jogo. Tira daí, pelo amor de Deus. É, galera, infelizmente não deu. O Millwall, depois que a gente levou aquele gol roubado, jogou 10 vezes mais, 1000 vezes mais. Só que o Aston Villa é aqueles times, pelo menos nessa partida aqui, aqueles times que levam o gol. Daí fica os 11 jogadores, inclusive os caras do banco de reservas dentro da área, entendeu? Quanto mais gente na área pra tentar segurar o empate, melhor pra eles. Então, fazer o quê? Não deu 1-1. Nossa, eu odeio jogar contra esses times que levam o gol e fica inteiro recuado dentro da área, cara. Eu não consigo entender. Os caras não partem pra tentar uma vitória, cara. Tá na casa deles, os caras não têm coragem de partir pra tentar uma vitória. Não consigo entender, juro por Deus. Mais uma semana de treinos aqui, D, B, D, D e C. O Zinho Van Heusden evoluiu para 68, maravilha. Galera, próximo episódio, vamos começar jogando contra o Middlesbrough, que é o atual segundo colocado. Então é jogo de 6 pontos, né? Ou eles diminuem para 2 pontos de diferença, ou a gente consegue abrir uma boa vantagem de novo. Como levamos uma derrota e um empate aqui na FL Championship, os caras colaram de novo ali na gente. O Middlesbrough tá na cola. Galera, eu quero que vocês indiquem jogadores pra eu tentar contratar aqui. Se tiver alguém de pré-contrato pra gente levar, não vai indicar o cara de pré-contrato que ganha 200 mil, pelo amor de Deus, hein? Porque a gente tem pouca grana pra salário aqui, vou mostrar pra vocês. Se vocês souberem alguém que dê pra contratar de pré-contrato, vale a pena. Até uns 15 mil de salário, não sei se tem alguém que ganha até isso de salário pra gente contratar de pré-contrato. Ou então indique jogadores pra gente trazer pra nossa reserva, tá bom? Indiquem jogadores pra gente trazer pra nossa reserva.
Valeu, galera. Tamo junto. Falou.